Oi, sentiu minha falta? Espero que você tenha sentido minha falta, porque eu voltei com vídeo de maquiagem com música pra vocês escutar o Rock Pauleira. Só que não. E aí, gente, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem no dia de hoje. Hoje é o dia que vocês vão escolher que maquiagem eu vou usar na minha cara. Eu gravei esse vídeo ontem, deu tudo errado. Mentira, não deu tudo errado, porque não deu tempo de terminar. Então hoje eu estou gravando esse vídeo às 9h40 da manhã para eu conseguir terminar a tempo, porque eu tô sem tempo de fazer nada, mas é porque eu tô extremamente desorganizada. Então, hoje a gente vai testar umas maquiagens novas e vocês escolheram a minha maquiagem que eu vou usar hoje. Eu vou só ali na psicóloga e volto, não vai ser muita coisa. Mas assim. Vocês escolheram a maquiagem que eu vou usar hoje lá no Instagram. Você não me segue no Instagram, é @nacerotes, que então me segue lá, tá? Pra gente curtir uns Rock Pauleira juntos. E aí eu tenho um monte de maquiagem nova pra testar e eu vou testar ela junto com vocês à medida que vocês escolheram minha maquiagem. Então vamos começar com esse vídeo? Vamos começar com esse vídeo. Eu vou começar aqui com as enquetes do Instagram, tá certo? Então, eu comecei perguntando sobre sobrancelha. E tem duas enquetes falando sobre sobrancelha, na verdade. A primeira enquete é perguntando a cor da sobrancelha, e eu pedi pra vocês escolherem entre preta e vermelha. E também pedi pra vocês escolherem o formato entre fina, grossa e cyber. Então, vamos às coisas que vocês escolheram. Primeiramente, vocês escolheram a sobrancelha preta com 60% dos votos, e vocês escolheram a sobrancelha grossa. Vocês escolheram sobrancelha grossa, então a gente vai fazer sobrancelha grossa e preta para o vídeo de hoje. Então vamos lá. É o seguinte, já começando com os produtos novos que eu tenho para testar para vocês, grande parte das coisas aqui eu já meio que testei porque eu gravei esse vídeo ontem. E aí ele deu super errado. E o delineador tava aberto, mas tudo bem, vamos lá. É o seguinte, primeira coisa que eu comprei que eu queria falar pra vocês é esse delineador em gel aqui da Mais Vaidosa, que eu comprei quando eu fui na Beauty Fair. Esse delineador aqui, ó. Foca aqui no delineador. Ai, eu amo, gente. Agora a gente tá muito blogueira com essa câmera, né? Ele é um delineador preto, simples, básico. E aí eu comprei ele porque eu testei ele lá no stand da Mais Vaidosa. Eu também comprei um glitter da Mais Vaidosa, que foi esse aqui, ó. Que eu amo esse glitter vermelho deles, ó. É esse glitter aqui. Eu comprei esse glitter vermelho porque ele é um dos meus glitters favoritos. Então eu acabei comprando. Eu comprei esse glitter e aproveitei também para comprar o delineador, porque eu testei, achei ele muito legal e eu resolvi trazer ele pra vocês. Porque eu testei ele no dorso da minha mão e ele não borrou. Então eu falei, interessante. Vou testar, vou trazer ele pra vocês aqui, pra gente testar todo mundo junto. Lavei todos os meus pincéis, gente, eles estão limpos agora. Vou usar esse pincel aqui, ó, que é um pincel chanfrado simples. E aí eu vou vir com esse delineador aqui da Mais Vaidosa. Eu já usei ele algumas vezes, como vocês podem perceber. E esse delineador tem que tomar muito cuidado, porque ele é muito, muito macio e muito pigmentado. Então é assim, ó. Eu vou fazer um toque aqui, né? Vou ver se eu consigo focar. Eu vou tocar aqui, ó. É muito pigmentado esse delineador. Eu toquei só um pouquinho, ó, como ele fica na mão. Absurdo, absurdo. Eu embrasando ao som de Funkervolt. É algo inédito. É que embrasar dá pra qualquer coisa, né, meninas? E você vê como esse delineador é super preto? Se eu for comparar, por exemplo, com o meu Fluid Line Black Shark da MAC, achei o pincel que eu queria. Eu vou colocar o Fluid Line lado a lado com esse delineador com swatch, tá? Presta atenção. Esse é o Fluid Line, esse é o da Mais Vaidosa. É muito absurdo a diferença. Ele é muito, muito preto. Esse delineador é incrível. Eu só tenho que testar a duração dele, tipo, na sobrancelha, né? Porque não adianta, vai bater um pouco de franja e tal, então pode ser que ele não dure tanto. O povo do vídeo de trap ficou indignado porque eu falei que K-pop era melhor que trap. Ficou muito babo, muito babo. Eu acho, tá? Se você não acha, tudo bem, respeito sua opinião, mas eu acho que K-pop é melhor que trap, sim. Mas eu vou fazer um outro vídeo reagindo aos traps, porque vocês me mandaram alguns outros traps.
E falaram que os trap que eu reagi é tudo ruim. Então vai ter outro. Minha sobrancelha com pó translúcido branco. Branco não, né? Pó translúcido, né? Vocês já conhecem. Eu não vou falar o nome de todas as músicas, mas eu vou deixar algumas playlists aqui embaixo onde você pode encontrar essas músicas, então. Vamos à sombra, porque vocês escolheram. Já fomos pra sobrancelha, já fizemos a sobrancelha, certo? Agora a gente vai pra sombra. E sombra, eu pedi pra vocês escolherem entre quatro opções. A primeira opção era uma maquiagem bem instagramona, assim, que é de uma maquiadora que eu admiro muito, que é a Makeup by Tiffany D. Vocês ignoraram completamente essa opção. Só teve 42% dos votos. A segunda opção foi de uma maquiadora que eu gosto muito, que faz umas maquiagens bem goticona, que ela meio que parou com isso, mas eu gosto muito do estilo de maquiagem dela, que é a Iva Insania. Ela fez uma preta com vermelha bem gótica, que eu amei, que ganhou nessa votação com 58% dos votos. Daí a próxima foi. Eu pedi pra vocês escolherem entre duas maquiagens neon, porque eu tenho uma paleta neon aqui pra testar com vocês. E aí eu pedi pra vocês escolherem a três, né? Essa terceira que é uma maquiagem roxa e rosa neon. E a quatro, que é uma maquiagem verde neon com um delineadão, que era a que eu queria fazer, mas vocês não escolheram ela, então a gente vai fazer a maquiagem 3, que ganhou com 71% dos votos, que é essa maquiagem roxa e rosa, com essas faixas, essas cruzes, enfim, é o que a gente vai fazer hoje, tá certo? E aí eu vou testar com vocês essa paleta aqui, ó, que é a paleta da Lacre 21, que é uma paleta só de sombras neon. Deixa eu abrir. Que combina com a minha unha, inclusive. Que é essa paleta aqui, tá vendo? Que ela tem verde neon, amarelo neon, rosa neon e laranja neon. E aí a gente vai usar o rosa pra esse vídeo. Tô fazendo a maquiagem aqui. Queria conversar com vocês sobre os últimos vídeos, né? Porque rolaram muitos vídeos, muitas coisas, muitos sentimentos, muitos feels nos últimos vídeos. E eu queria conversar com vocês sobre. Então vamos lá. Vamos começar com um vídeo de gótica de brechó, que vocês adoraram esse vídeo e foi um dos meus vídeos favoritos do canal. Foi um vídeo que eu amei fazer, eu amei mesmo. Fiquei muito feliz em ter feito esse vídeo. Eu vou começar com uma sombra roxa, eu vou começar com essa aqui da Sugar Peel, que ela é mais próxima de um roxo neon que eu vou ter, tá certo? E aí eu vou aplicar aqui no canto externo do meu olho. Mas, tá, vocês estão me vendo, né? Então tá bom. Mas foi um vídeo que eu gostei muito, muito de ter filmado. É um dos meus vídeos favoritos do canal e eu fico muito feliz que vocês gostem, que vocês tenham gostado tanto do vídeo quanto eu, que vocês tenham reconhecido também como é que foi fazer esse vídeo, porque foi um vídeo muito divertido pra mim. E aí eu queria falar também do vídeo que eu fiz, que foi o último vídeo que vocês viram, que é o vídeo onde eu uso tudo que eu odeio por um dia. E foi um vídeo que, assim, eu resolvi fazer por teste mesmo. E muita gente veio me perguntar por que que eu tava fazendo aquele tipo de vídeo, sabe? Tipo, um vídeo onde eu fiquei me sentindo mal o tempo todo. Mas eu quis mostrar, não só pra vocês que me assistem, que gostam de mim, que gostam de mim do jeito que eu sou, mas também pras pessoas que pedem pra eu mudar. Ai, eu amo essa música, meu Deus. Meu coração não aguenta. Para as pessoas que não me aceitam do jeito que eu sou e que pedem para eu mudar, para que essas pessoas entendam que se eu mudasse, eu não seria alguém melhor por causa disso. Eu seria só alguém que se adapta, só alguém que está vivendo de acordo com o que a sociedade acha que é certo. Mas eu tô feliz com isso? Não, eu não tô feliz com isso. Então eu queria mostrar pra vocês isso nesse vídeo. Isso que eu fiz aquele vídeo e, né, vocês me surpreenderam novamente. É um vídeo que tá, tipo, com muita visualização. Eu tô até assustada. Tô assim, jeito do céu. Vocês gostam de ver eu me fudendo, né? Vocês gostam de ver eu me ferrando. Mas sugeriram de eu fazer um vídeo exatamente o oposto, né? Onde eu uso tudo que eu amo e passo um dia usando tudo que eu amo. E eu gostei da ideia, mas. E eu vou fazer.
Mas não é um desafio, né? É tipo só, olha, estou usando tudo que eu gosto aqui, olhem aqui, como é que é, enfim. Mas eu gosto da ideia e vou fazer assim. Mas, né, queria mostrar pra vocês como é que é você procurar se adaptar e não conseguir se adaptar. E se sentir péssimo por isso o tempo todo. Aí eu vou vir na sombra preta agora, tô vindo nessa paleta aqui da Ludurano. E aí eu tô programando vários outros conteúdos super legais. Super legais, eu mal posso esperar pra vocês verem todos os conteúdos incríveis que estão por vir. Eu mal posso esperar, eu tô muito animada. Solta o som, DJ! Retribution, you were born was agora a gente vai fazer um cut quiz. A menina, o cut quiz dela, ele não tá tão marcado. Eu vou fazer o meu mais marcado porque eu acho mais bonito. E também porque eu vou ter mais facilidade em colocar a sombra neon se eu fizer o cut quiz um pouco mais marcado. É o seguinte, eu também fiz um vídeo falando, virando vegetariana por uma semana, comendo só comida. Uma semana sem carne, né? E desde então eu parei com carne vermelha. Não posso falar pra vocês que estou, apesar que agora eu meio que tô, mas. Eu parei completamente com carne vermelha, carne de frango, sushi, carne de porco, enfim, todas as carnes, né? Peixe, porco, frango, bovina, enfim. Isso nesse vídeo. Depois eu parei. Depois dessa semana, eu parei completamente de comer carne de porco, carne de boi, carne de frango, exceto peixe. E aí eu parei de comer carne de porco, carne de. Enfim, todas as carnes exceto peixe. Aí, o que que aconteceu? Só que peixe eu só comia quando eu saía de casa, né? Então, em casa, continuei com a dieta vegetariana tranquilamente. Dependendo do caso, até vegana, porque aí eu não consumia nenhum tipo de carne, nenhum tipo de derivado de animal nas minhas refeições. Aí o que que aconteceu? Essas semanas a amiga falou: vamos comer sushi? Aí eu: vamos, claro, por que não? Não foi uma boa ideia eu ter ido comer sushi com as minhas amigas. Porque eu fiquei a semana inteira passando mal. Semana inteira não, fui comer sushi com as amigas na segunda. E aí, eu fiquei terça com dor de barriga, quarta. Então, pelo jeito, eu vou ter que parar mesmo, de verdade, agora. Nem peixe vou poder estar comendo. Não sinto falta, não sinto tanta falta quanto achei que sentiria, na verdade. Achei que eu sentiria bem mais falta do que eu realmente sinto. Estou bem, tá tudo bem. É tranquilo, porque eu mesma cozinho em casa, então sem neura. Aí agora, eu fiz uma grande merda, porque eu enfiei meu dedo na sombra laranja aqui. Vou usar esse tom aqui, esse rosinho aqui, ó. Só que é sombra neon, né? Então a gente tem que passar bastante. E numa base bem molinha, numa base bem molhada, né, no caso. Pra pegar bem e não manchar, porque sombra neon não adianta, mancha mesmo. Essa paleta aqui da Lacre 13 eu comprei naquela loja de maquiagem que eu sempre compro, a Jotapan. E eu paguei R$ 15 nessa paleta, achei ótimo. Sei que muita gente vai ficar braba, que muita gente vai me julgar, que muita gente vai brigar comigo porque não existiam os prazeres da carne. Mas eu aprendi a minha lição. E não adianta, a gente. E eu. Me sinto, às vezes eu fico me sentindo culpada. E é importante você ter essa consciência de que o que que faz o seu consumo de carne? O que que faz
Qual a diferença que realmente faz você consumir carne? Porque se você consome, sei lá, carne de soja, você não vai perder os nutrientes, que todo mundo fala, tipo, ai, mas e os nutrientes? E as proteínas? Mano, carne de soja tem, tipo, uma porção de 25 gramas tem 50% do valor diário recomendado de proteína. Então, se o problema é esse, não é mais, sabe? Então, né? O povo fica muito bitolado com esse negócio de proteína e fica muito bitolado com esse negócio de alimentação. Mas o povo fica muito bitolado com esse negócio de alimentação e, tipo, ele só. É um povo que fuma, que bebe todo final, que bebe toda semana, que come picanha com uma camada generosa de gordura e acha bonito, mas quando se trata da alimentação dos outros, que não tem nada a ver com ela, com essas pessoas, quando se trata da alimentação dos outros, todo mundo vira médico, todo mundo fica tipo, nossa, mas você já foi no nutricionista? E já foi no médico X, Y, Z, tipo, você realmente se preocupa com isso? Ok, terminei a maquiagem dos olhos. Vamos para o rosto agora? Rosto, eu tô cheia de coisa para experimentar, vou mostrar pra vocês. Primeira coisa, eu comprei lá na Tag Store Beauty a famosa esponja de. Acabou com toda a minha apresentação. Eu comprei! Lá, ó. Comprei, mano. Que aqui a gente não trabalha com recebido, não. De maquiagem, não. Mas se quiser me mandar, posso me mandar, hein? Meu e-mail tá na descrição, tá? Pra pegar meu endereço, pá. Mas enfim, não é disso. Comprei a esponja de microfibra da Macrylan. Comprei lá na Tag Store. Na Tag Store Beauty. Comprei essa esponja lá. E vamos experimentar. Eu tenho take de close dela pra vocês darem uma conferida, né? Então, essa é a esponja de microfibra. É muito estranha essa esponja. Ela é muito estranha. Tá vendo? Ela é assim, ó, ovalzinha, mas aí ela tem essa parte aqui que ela é mais. Que ela é reta, né? Tem a bundinha aqui. A bundinha é onde eu vejo que tem menos microfibra, ó. Se você for comparar com um lado, a bundinha tem menos microfibra. Ela é bem macia. Eu tô apertando aqui pra vocês verem como ela é macia. Super macia. Tem essa pontinha aqui bem fininha, bem interessante. E aí, a gente vai usar ela hoje. E aí, ela é molhável. Então, eu vou molhar e eu já volto pra mostrar pra vocês. Vou colocar aqui a minha mão em comparação. Pra vocês verem como fica na minha mão. É assim que ela fica na minha mão. Vou pôr aqui de lado. De acordo com a minha mão, ó, como ela fica molhada. Então, essa é a esponja que a gente vai testar lá hoje. Ela é super macia, então achei interessante. E aí a gente vai testar com algumas outras coisas de pele também. Eu recebi esse corretivo da Anitta, que ele é um corretivo salmão. E eu vou testar ele em um lado do meu olho. E no outro lado do meu. Vai ser um lado com corretivo, outro lado sem. O corretivo, o corretor. Que eu também tenho esse corretivo aqui da Visela. Que é a marca do mês, assim. Tá todo mundo falando sobre essa marca. E eu achei esse corretivo lá na Souza Biju, então eu vou mostrar pra vocês como é que eu uso ele. Então, em um lado eu vou passar esse corretivo aqui o corretivo salmão da Anitta. E aí do outro lado, e aí eu vou passar o da Visela por cima do corretivo salmão. E vou passar o da Visela aqui sem nada. Então, é isso que eu vou fazer. Daí eu vou passar aqui o corretivo salmão da Anitta. Só que na área onde eu tenho mais escuridão. E aí eu vou passar também esse corretivo salmão aqui na minha área do bigode. Só um pinguinho. Aqui essa área é um pouco mais escura do que o resto do meu rosto. Então eu vou passar aqui também, ó. Então, ó, um lado com o corretivo salmão. Esse lado sem nada. Já deu uma baita de uma corrigida. Mesmo aqui, ó, na área do bigode, também deu uma baita de uma ajudada. Eu tô um pouco laranja, mas é normal. Ele não é tão laranja assim, então eu gostei dele. Estou interessada em continuar usando este corretivo. Gostei dele. Aí agora a gente vai passar o famoso, esperado corretivo da Visela. Eu peguei o meu na cor 7. E esse corretivo eu usei ele ontem, só que ele é muito líquido. Eu tô mais acostumada com o meu corretivo da Natura. Que ele é um pouco mais denso, ele é um pouco mais cremoso. Tô muito acostumada com ele, então
entrou corretivo no meu olho, foi bem puxado, assim. Então, eu vou tentar agir com mais cautela hoje. E aí, eu vou aplicar esse corretivo primeiro. Ele tem um aplicador bem grande, ó. Vou mostrar pra vocês. O aplicador dele é bem grande. Essa é a embalagem do corretivo. Gostei da embalagem. Ele foi R$20, esse corretivo. É um pouco mais barato que o meu da Natura, mas não muito. Então, eu tô passando aqui abaixo dos meus olhos. Se eu deixo ele secando, parece que ele arde o meu olho. Eu acho que tem que esfumar, tipo, na hora, assim, né? Que nem meu corretivo da Natura. Vou tentar esfumar logo com essa esponjinha aqui. Esse lado eu achei que ficou mais coberto. Obviamente, por conta do corretivo corretor. Mas ele cobre bem. Cobre nível o meu da Natura? Não sei. Daí pra base, eu pedi pra vocês escolherem entre levinha e reboco. E com grande parte dos votos, que ganhou foi o reboco. Com 69% dos votos, reboco ganhou. E aí, o único reboco que eu tenho mesmo, eu tenho essa base aqui da Venus, que ela é bem reboco, mas ela transfere, mas eu vou usar ela mesmo. Então, a gente vai usar reboco hoje. Ó, ela é tão pesada que ela nem espalha direito, tipo, quando eu tô aplicando assim com o dedo. Gostei muito dessa base uns anos atrás, hoje eu não sou a maior fã, porque eu gosto de maquiagem mais leve pro rosto. Porque eu não sinto que eu preciso de muita coisa pro rosto. E eu sinto que ela marca muito os meus cravos do nariz. Nossa, eu fico muito baba. Porque eu olho meus cravos do nariz e tá, tipo, astronômico, assim. Meus cravos tudo marcado! Mas a esponjinha espalha super bem, meu. Nossa. Ok, foi esses R$16,90 que eu gastei nessa esponjinha. Muito bem gastos. Muito bem gastos esses 16 reais que gastei nessa esponjinha, viu? Porque, olha, tá bonito aqui o negócio, ó. Entrou direto no meu coração. Muito bela. Pra sentar abaixo dos olhos é sensacional essa esponjinha. Primeiro eu vou passar contorno. Pro contorno eu perguntei se vocês queriam cremoso ou em pó. Sim, cremoso ou em pó. Vocês escolheram em pó. Vamos de em pó. Contorno, o que eu faço é, eu pego o pincel aqui, que é esse pincel chanfrado, pego ele só um pouquinho, bem na pontinha, e eu puxo pra cima. Porque se você puxar pra baixo, o seu rosto vai cair. Então, puxa ele pra cima. Muito boa essa esponja pra coçar o nariz também. Meu nariz tá passando só um inferno. Daí, blush. Eu pedi pra vocês escolherem blush ou não. E aí vocês escolheram blush. Não era o que eu queria que vocês escolhessem, mas vamos de blush, né? Esse aqui é o da Playboy. Eu gosto muito desse blush. É o único que eu tenho, na verdade. E aí, pra assentar todos esses pós no meu rosto antes do iluminador, eu vou passar esse spray fixador aqui da Ruby Rose, que é o Soft Matte, que eu comprei na Souza Biju também quando eu fui lá. Eu tava procurando uma bruma fixadora, assim, aí eu comprei esse aqui. Então é ele que eu vou passar. A gente sempre come esses negócios, né, meu? E aí eu gosto dele porque ele não deixa partículas de brilho que nem esse aqui. Enquanto o rosto tá meio molhadinho, eu venho nos iluminador. Tenho dois iluminadores pra testar, vou passar um no lado do rosto e outro no outro. Depois que eu fui na Beauty Fair e conheci o stand da Florenza, eu conheci uma vida nova, sobre iluminadores em pó solto. E aí, tudo fez sentido na minha vida, tudo fez sentido. E aí eu experimentei, eu comprei esse iluminador da Florenza aqui na cor Light Glow, só que antes eu comprei o Bronze Glow, que não ficou muito bom, porque ele ficou muito escuro pra mim. Daí eu comprei o Light Glow, que é um pouquinho mais claro, e passei o Bronze Glow pra frente. Daí, além desse iluminador da Florenza, eu comprei também esse aqui da marca Glow Me Up, que eu comprei também lá na Tag Star Beauty junto com a esponjinha. E aí, dessa moça chamada Fer Moreira.
E aí eu comprei esse iluminador solto também. Vou fazer sorte deles dois na mão. Vamos lá. Esse aqui é o da Fer Moreira. Ele é mais champanhe, né? E esse aqui é mais rosadinho. Então a gente vai passar os dois no rosto hoje. E aí, pro pincel de iluminador, eu vou usar, na verdade, um pincel de língua de gato. Eu vou começar com o da Fer Moreira, porque o da Florenza eu já sei como é. O da Fer Moreira ainda não sei. Que é dessa linha Glow Me Up aqui. Ah, a cor que eu comprei desse iluminador aqui, Glow Me Up, foi a Light 2, tá? No vídeo tá até pior. Tá mais pá. Na vida real nem tá tanto assim. Aí agora eu vou passar o da Florenza no outro lado do meu rosto. Eu acho que o da Florenza ele entrou facilmente pro ranking de iluminador favorito da vida. Tá bom, tá bom, tá bom. Chega, chega, chega. Esses iluminadores em pó é muito fácil você passar demais. Então, chega, tá bom. Então, esse lado aqui é o da Tag Store Beauty, Glow Me Up na cor 2. E esse aqui é o da Florenza, que eu acho. Vou passar mais uma camada do spray fixador pra derreter todo esse iluminador dentro da minha pele. Então, vamos lá. Qual que é o favorito de vocês? O Glow Me Up brilha mais na câmera, mas eu gosto mais do da Florenza. Que eu gosto mais do fundo do da Florenza, sabe? O fundo é mais rosado e eu gosto desse fundo mais rosado agora. Eu acho que é o que tá pegando legal na minha pele, assim. Ela tem a sombra neon aqui abaixo dos olhos. E ela também tem umas cruzes e umas coisas assim. Então, eu vou meio que agilizar essa parte pra gente não perder tanto tempo. Ó, se fosse melhor executada, dava pra ser uma maquiagem de rave. Da hora. Não tava confiando não, mas agora, hoje eu confio. É nóis. Daí agora, a última coisa que falta são os cílios postiços e batom. E pro batom, vocês escolheram um batom igual, sobrancelha preto. Obrigada por isso. Então eu vou passar o batom, colocar cílios postiços, arrumar o cabelo e eu já volto pra mostrar o resultado final da maquiagem com vocês, tá bom? Então, vamos às minhas conclusões. A maquiagem tá terminada. Essa é a make de hoje. Olha. Eu achei a make muito bela, exceto por essa parte aqui. Essa parte aqui, ó. Não tá tão boa assim. Mas vamos começar, vamos continuar com este vídeo. Ó, a sobrancelha mais grossa é uma coisa que, tipo, eu fico... Ai, eu não sei se eu faço, mas aí quando eu faço, ficou da hora. Então, essa é a maquiagem finalizada. Vamos falar sobre as coisas e as minhas primeiras impressões sobre tudo, o que, que eu achei de tudo. Essa paleta aqui é legal, se você precisa de uma paleta de tons. Neon é uma boa paleta. Eu não gosto muito de sombra solta neon, prefiro paleta, então eu gostei dessa paleta aqui. O delineador em gel é a minha nova coisa favorita da vida. Estou cogitando comprar pra deixar no meu kit de maquiadora, porque ele é realmente muito bom, muito preto. Pra vocês verem, minha sobrancelha tá de fuder hoje. Esse corretivo aqui, que é o corretivo Salmão da Anitta, eu gostei bastante. Tô cogitando comprar outras cores desse corretivo, porque eu achei ele bem legal mesmo. É um corretivo muito bom, mate, que cobre super bem. Então, definitivamente vai pra minha necessidade do dia a dia, porque ele é bem legal. Cobriu bem a parte das minhas olheiras aqui. E o corretivo da Visela, eu ainda tenho minhas ressalvas sobre. Porque ele arde os meus olhos, e ele não cobre tanto quanto o meu da Natura. Mas eu paguei R$20 nele, ele é bom, dura bem e vou continuar usando. Mas, como eu disse, ele arde os meus olhos, né? Não é uma coisa que eu gosto bastante. Se você tem olho sensível, provavelmente eu não recomendaria esse corretivo pra você. Mas a parte legal dele é que ele tem uma gama de cores gigantesca e que ele cobre muito bem, apesar de ser muito fino. Parece que ele não vai cobrir nada, mas ele cobre bem.
Não é o meu favorito, ainda assim o da. E a esponjinha. Meu novo favorito da vida, essa esponjinha. Incrível, estou apaixonada. Nunca mais vou viver sem essa esponjinha. Derrubou essas aqui. Tô amando, amei, maravilhosa, incrível. Recomendo horrores. Comprem essa esponjinha de microfibra da Macrylan. Vocês não vão se arrepender, tá? Não vão se arrepender, prometo. Os iluminadores, tá? É, o da Florenza, ele já é meu favorito. Faz assim, desde quando eu comprei, ele é meu favorito. Esse aqui da Fer Moreira, que é o Glow Me Up da Tag Beauty Store, na cor Light 2, eu achei ele um pouco claro demais pra mim. Em vídeo ele fica bonito, pessoalmente ele já não fica tanto, ele fica um pouco. Ele fica um pouco glitteroso demais, mas eu vou continuar usando porque eu comprei e paguei 30 conto, então vou continuar usando. Agora o da Florenza é incrível. Eu tô apaixonada por esse iluminador. Por favor, Florenza, me patrocina, porque eu amo, eu já amo vocês. Mal conheço, já considero pacas, mas eu gostei dos dois e vou continuar usando os dois. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, ao som de Gods and Gold. Quem me segue lá no Instagram conhece essa música, já tá apaixonado. Mas se você não conhece, essa música é Gods and Gold, do Aesthetic Perfection. E é uma música incrível, então escute, porque ela é maravilhosa. Se você não me segue lá no Instagram, me siga no Instagram, @nocerótica. E eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que de alguma forma ele tenha sido útil ou divertido pra vocês. Até a próxima aí. Tchau!